Provérbios 15, versículo 16. Melhor é o pouco com o temor do Senhor do que um grande tesouro com inquietação. Bom dia, boa tarde, boa noite, amigos das redes sociais. Boa quinta-feira. Deus sempre no comando. É tudo de nós, forevermente, assim de verdade. Papai do céu, estou aqui mais uma vez nessa manhã para te agradecer por mais um dia de vida, pela noite de descanso, pelo sono reparador. Te agradecer pelas bênçãos, te agradecer pelos livramentos, te agradecer pela paz que reina e que nós sempre pedimos a Ti. Pelo perdão, Papai do céu, nos ajuda a vencer todas as dificuldades, todos os obstáculos. Nos ensina e nos orienta o caminho a seguir. Envia os Teus anjos para iluminar o nosso caminho. Pavimenta a nossa estrada. Máximo respeito. Shalom Adonai. Compartilhem o nosso vídeo, nos sigam nas redes sociais.